Tersane embasadora Timor Leste he Genebra Lourdes Besa hamutuko direktora divisaun ba adezaun nian husi organisaun mundial komersiu halau encontro ho presidente republika ho direlata progresu preparasaun Timor Leste ba organisaun ne. Lourdes Besa hateten dadaun ne Timor Leste prensiona requisitus mayoria nebe iha nune iha fulan Februari tinang riuroron resinghat bele adere ona ba organisaun idane. A Timor-Leste já jogou na desde 2016, agora ia a fase final, ona, desde que a torremata, para ir tu sai membro OMC e já tinha em maio e fevereiro 2024, durante a reunião ministerial, nebe se ralo ia a Abu Dhabi. Nebe ia a fase final, e assuntos batbalo, nebe ita tem que resolver, tem que tratar, mas a delegação ida mai, para tu garante que está aqui tá on track, ou de completa processo de adesão irané, to tinha irané remata, para tinha uma imagem e ta confirma e tinha adesão para a Organização Mundial do Comércio. Timor-Leste nem preparação lá o Timor-Leste nem preparação lá o Docona, Caleurona, e ta Rahu e ta nem serviço tinha nem ona, nebe e ta envolve e a negociações bilaterais aos Estados-membros Lubunida, Hamutuxia ou Sanulo, nebe e ta taca assina ona acordos bilaterais ho país na Inhito, incluímos a União Europeia e agora falta rua deite, mas os Estados Unidos ho Indonésia. Diplomata timorone afirma requisitos nebe Timor-Leste precisa completa ho de sai membro ba Organização Mundial Comércio mak aspeito legal no reforma pacote legislativo. Buat barak, ia aspeto buat barak, inclui aspeto legal, tem que reforma e tenha a pacote legislativo, e halo leis barak, nebe comply ona, tui regras comércio internacional ninian. La dog mos usi processo de adesão ba ASEAN, por exemplo, a parte econômica, então la sucedida tamba, ita halo simultâneo, neka ita, enquanto progresso ba adesão OMC, ita progresso mos ba itania adesão ASEAN ninian. Então, ita halo serviço tina nem ona, ita halo serviço barak, ho governos anteriores mos, e governo iremos halo seguimento, tamba rene compromisso nacional usi itania estado. Antes neto ir kalendário nebe Timor-Leste hetan husi Organisasaun Mundial Komersiu katak ia Fevereru tinang ne Timor-Leste atu adere ba organisasaun refere mai bela konsege tamba sidau kumpri rekezitu hotu nune adia fali ba tinang oin. Organisasaun Mundial Komersiu hari iha lorong ida Janeiro kodi hasuru regra komersiu internasaun sira iha nivel global ka basic nivel global no dadaung ne organisasaun refere iha membru atu sidaneng nul resinghat. Agustin Da Costa, GMN.